Olá galera! Sejam muito bem-vindos ao Livros e Fuxicos. Eu sou a Paola Alexandra e hoje a gente vai é o quê? abrir pacote de livro novo que chegou por aqui. Antes, vamos contar quantos pacotes tem: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Dois mil anos depois. 28 pacotes de livros novos que chegaram por aqui. Então é muita, muita, muita coisa. E esse vídeo, só pra vocês entenderem, está sendo gravado no meio do caos, porque nós estamos de mudança. Esse escritório aqui não vai mais existir é o último vídeo que eu gravo nesse cenário, porque vamos ter um novo escritório, a gente tá mudando de lugar, então nós vamos sair de onde nós estamos, e vamos para uma sala comercial muito melhor, muito mais iluminada, e com fé no pai, muito menos barulhento, porque aqui gente, estou de microfone, mas eu acho que vocês ainda conseguem ouvir o barulho ao fundo, porque tem uma escola aqui perto é uma escola militar que canta o hino tem tiro, uns apito, tem uma avenida barulhenta pra caramba, tem umas motos que passam aqui fazendo barulho, então com Fé no pai, o lugar que a gente vai vai ser mais silencioso porque eu estou virando o Lula Molusco do Bob Esponja. Vocês lembram do Lula Molusco? Então eu gosto de silêncio para trabalhar. Eu não consigo trabalhar com esse caos. Então assim, já vou dizer me desculpe caso esteja muito barulhento, caso não esteja na qualidade de sempre porque estou gravando sozinho, estou gravando em meio a uma mudança e estou o que? Caótica, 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 caótica. Mas fica no canal, tá? Porque logo vou mostrar minha nova estante para vocês que na verdade vai ser essa mesma estante um lugar novo. Mas eu vou compartilhar com vocês o escritório novo que tá em fase de pintura e que tá a coisa mais linda do mundo. E já quero aproveitar e agradecer os membros do Catarse, porque é você, Fuxi membro do Catarse. Ai, fico emocionada, que apoia o meu trabalho que possibilita o fato de eu ter um escritório pra trabalhar. Poder ali alugar um espaço pra trabalhar. Então, obrigada por apoiar o meu trabalho, vocês são incríveis. Agora vamos! Vamos, né? Here. E eu ainda derrubei o um negócio em cima do microfone. Ai, gente, hoje é a Paula caótica no unboxing, vamos lá! O Grupo Editorial Record mandou um pacotão aqui pra casa. Vamos descobrir o que é juntos. Eita, que são muitos livros! Caramba! Nossa, que capa linda essa aqui. Meu Deus, tô apaixonada. Tá, peraí, vamos lá aos poucos. Todos esses livros aqui em uma mesma caixa. Veio Uma Alma pela Metade, que tá escrito aqui que é perfeito para os fãs de Bridgerton, O Castelo Animado e Orgulho e Preconceito, que estão em busca de uma fantasia histórica encantadora. Então é uma fantasia histórica. Que lindo! Ela tem. Ah! Gente, ela tem uma alma pela metade. Ela foi amaldiçoada por um férico a nunca mais sentir medo ou constrangimento. Por causa disso, ela está sempre na expectativa de a qualquer momento se envolver em um grande escândalo. E aí ela vai conhecer um magro grosseirão da corte inglesa e vão se envolver. Que legal! Eu amei! Eu amei. Olha que a diagramação bonita. Veio junto com um pinzinho, uma tesoura. Provavelmente deve ter alguma história aqui. Porque tá na capa também essa tesoura. E eu já amei, gente. É de época, mas ao mesmo tempo tem um toque de fantasia. Vocês já ouviram falar desse livro? Eu vou colocar na minha lista de Próximas leituras. Também veio O Dia em que Caí num conto de fadas, que é um livro da Selo Galerinha. Então, provavelmente é um livro ali infanto-juvenil. Que também tem um conto de fadas. Que legal. Que é de um autor que tá falando aqui que é best seller. E o livro tem algumas ilustrações bem bonitas. Ó, que fofo! Também veio Taylor Swift, a história completa. Sou Swift, então já gostei, entendeu? Aqui tem uma frase. E ser corajoso não significa ser alguém que não sente medo, significa ter medo e se arriscar mesmo assim. Quem falou isso? Taylor Swift. Que lindo livro, gente! Muito bonito. Eu não sou lá, assim, muito amante de biografias, mas. Taylor Swift. E também veio Perla, A Cachorrinha Poderosa, que é um livro infantil que, com certeza, Dona Júlia, minha filha, vai amar, porque eu nunca vi amar tanto assim livros com animais como a Júlia. Tem cachorro, tem elefante, tem leão, ela tá amando. E eu não sei se vocês sabem, mas agora o grupo Editorial Record tem um selo infantil que chama Reco Reco, que eu achei muito bonitinho. Eles estão lançando vários livros fofos. Muito obrigada por ter mandado esse aqui pra Júlia. Eu já vou até levar para casa, com certeza o que ela vai amar. Também recebi essa caixinha aqui que eu acho que não é livro porque é uma caixa da atriz a de papelaria. Nós que somos apaixonados. Olha que bonitinho. Veio uma caixinha que tá escrito Tris em várias florzinhas aqui. Vamos ver o que, que tem dentro. Ai, gente, mais desastrada que eu não existe, entendeu? Convidamos você para participar de um momento de diversão e descontração com a gente na Escolar Office de 2024. Eu estarei lá na Scholar Office. Na verdade, quando vocês estiverem vendo esse vídeo, a Scholar Office já vai ter acontecido e quem me segue no Instagram vai ter acompanhado tudo. Mas olha que legal, eles mandaram um tic tac super colorido, ó, com a logo da atriz e um convite para um evento oficial que vai rolar e que eu com certeza vou participar. Ah, May. O que mais que tem aqui? Outra caixa do Grupo Editorial Record. Uuuuh! Que lindo! É um kit muito bonito. Olha aqui. Gente, a é Ecobag. Olha que Ecobag maravilhosa. O que, que tá escrito? Os livros mudam o mundo. Que lindo! E atrás tem uma máquina de escrever. Nossa, que fofa. Também já vou levar para casa. <laughs> Veio um bloquinho, uma cartinha super fofa e vários marcadores. Nossa, que lindo! E tem várias frases literárias deles. Nossa, amei. Muito fofo. Muito, muito, muito fofo. Temos um pacotinho aqui que eu acho que deve ser para Júlia. Porque é da editora VR. E também é uma editora que, se você tem criança em casa, vale muito a pena você ficar de olho. Porque os lançamentos deles são super especiais. Ah! É da coleção do Diário de uma Coruja. Eles já lançaram uma coleção que chama o Diário do Unicórnio. Então, o unicórnio indo pra escola, escrevendo tudo no diário. E agora tem essa coleção da coruja. Muito legal para crianças que estão em processo de aprendizado de leitura, sabe? Tem vários volumes, eu acho que a Júlia já tem os três primeiros. Esse pacotinho aqui eu acho que é da Editora Harlequin. Uh, nossa! É da Thomas Nelson. Que lindo! O Príncipe Oculto. Gente, que capa bonita. Olha isso. A Thomas Nelson é um selo do grupo HarperCollins. E é muito voltado para a publicação de livros cristãos. E eles têm uma aba de livros só com romances. E esse aqui é um romance histórico, porque tem uma protagonista aqui que ela é filha de judeus que estão cativos na Babilônia. E aqui atrás tem uma frase da autora de Amor de Redenção. Que é uma autora muito conhecida aqui no Brasil pelos romances cristãos dela, né? Então, se vocês gostam aí, ó. Gostei da capa, hein? Alguém já leu? O que vocês acharam? Deixa aqui nos comentários que eu quero saber. Mais um livro que eu tenho quase certeza que é pra Júlia. Porque ultimamente, gente, a Júlia domina meus recebidos, tá bom? Vocês estão achando o quê? Não falei que chegar pra lá gente olha eu não vou falar nada para vocês mas eu amo receber livro infantil bonito olha eles estão indo dormir vocês estão vendo que tipo olha aqui, cada um tem um pedacinho ah! Eu amo esses livros e é livro com animal! Ai, amei! Amei! O cheiro desse livro também é sensacional, tá? Nossa, olha isso! Gente, que lindo! Nossa, lindo, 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 lindo. Tem animais. Dez bichinhos dormiam na caminha. De repente berrou a galinha. Chega pra lá, chega pra lá! Conte os animais enquanto eles rolam e caem da cama. Ai, ah, é aquele das camas, sabe? Que tem uma musiquinha. Nossa, amei, amei. Também vou levar para casa. A Júlia vai amar. Ai, gente, continuem mandando livros pra Júlia, porque a felicidade dessa menina lendo é uma coisa assim de outro mundo. Mais livros do grupo Editorial Record. Afino demais, eu tô achando que é pra Julia também. Não falei? João, Joãozinho, Joãozito, o um menino encantado. Olha isso, gente! Mais um livro infantil. Vamos ler e depois eu conto pra vocês. Gostei do traço. Olha que bonito. Que bonito. Ele é cientista, fala sobre amor e é um autor nacional. Ah! E esse livro nos conta com o lirismo Uma história preciosa A infância de Guimarães Rosa Que legal Amo, amo livro infantil Eu amo porque eu leio junto com a Júlia E a gente fica, assim, super feliz lendo Esse aqui também tá com cara de ser, né? Tá muito fininho <laughs> Daqui a pouco esse canal vai chamar o canal Fuxico Não vai chamar mais Paola Alexandra Por quê? Porque a Júlia e o Manuel fazem mais sucesso do que eu nesse canal Outro livro infantil Homens não choram Ai, que fofo Esse é ela já tem. Ela já recebeu esse deles. Veio repetido. Eu vou dar para um casal de amigos que tem filho e que o filho deles também gosta de ler. Que fofo. Ai, gente, Júlia, filha, pode vir aqui ser dona do canal. <laughs> Será que ia ser é pra mim? Vamos ver, né? Quero ver. Eu acho que é da Harper Collins. Acho que agora é meu, não é mesmo? Será que os humilhados vão ser exaltados nesse recebido? Essa caixinha, gente, um presentinho cheio de amor para a sua estante. Tanené, tanené, tanené. Ai, que lindo! A Fuga. Olha que capa bonita, gente. É da mesma autora de Um Verão Revelador. As capas até conversam entre si, né? Aqui a gente tem o quê? Ai, que legal! Ela vai receber um convite para liderar um grupo de ciclistas em uma viagem de Nova York até as cataratas do Niágara. Só que, obviamente, o grupo é formado por pessoas muito diferentes. Isso vai ser um desafio. Que legal. Os livros dessa autora, a gente, todos pendem pro lado de formação, crescimento, amadurecimento. O romance fica bem de pano de fundo. Aqui realmente é sobre a jornada da protagonista. Então, é pra quem gosta de livros que não focam no romance, que falam sobre personagens femininas crescendo, amadurecendo, superando desafios. E o outro lançamento deles é um livro que fez muito sucesso lá fora: Criadora de Reis. É um romance contemporâneo que, se eu não me engano, é isso mesmo. Tem uma ativista e um personagem que é herdeiro dos Barões do Petróleo. Entendeu? Ela é uma ativista da nação, eu provavelmente vou pronunciar errado, então a gente vai deixar aqui na tela como está escrito, mas é Iapavap Apache não sei se eu pronunciei correto, mas ela é uma ativista dessa nação e ele é herdeiro do petróleo que quer pegar as terras dela então eles não podem ficar juntos, mas terá uma atração aqui, Caramba! Fiquei curiosa, hein? E essa capa é bonita. Alguém já leu? Alguém já leu? Me contem. Deixem nos comentários, por favor. Próximo. Esse aqui eu também acho que é da Harlequin. Vamos ver. Ai, que bonitinho. Essa coleção é muito fofa. Gente, eu tenho muitas pessoas que me mandam mensagem perguntando livros pra meninas de 10 anos. E eu sempre esqueço de falar dessa série aqui, ó. Como Não Ser Uma Princesa. É uma série da Filipa Gregory, que foi publicada agora pela Harlequin. Se eu não me engano, esse é o segundo ou terceiro volume. E cada livro tem uma aventura diferente, então é ótimo para essa fase dos 10 anos, sabe? Que gosta de histórias de aventura, que tá começando a se envolver com a leitura. Ali, 9, 10 anos eu acho que é ótima opção. São livros com a diagramação bem grande, então de fácil leitura. Tem ali umas pequenas ilustrações, e a Filipa Gregory escreve maravilhosamente bem. então já fica a dica aí para mamães, irmãs, primas e afins que estão sempre procurando livros aí para essa fase eu acho muito difícil fase infanto juvenil assim livro infantil a gente tem uma gama muito grande agora infanto juvenil já é difícil de achar então que a dica mais um gente que capa linda isso ah, eu não conhecia. Gente, tem uma ilustração belíssima aqui, que moço bonito, que moça bonita. Anel de Saturno, uma viagem para a Itália, era tudo que eles não sabiam que precisavam. Olha que capa bonita! Vocês estão conseguindo ver a beleza dessa capa? E vai para a Itália. Aos 29 anos, a vida da Catarina Fonseca está longe da perfeição. Olha só, me vejo nela. Ela largou a carreira, no caso de advogada, para o quê? Escrever. E o livro de estreia dela foi um fracasso. E aí ela vai viajar para o casamento do irmão mais nova na Itália e óbvio, né? Lá ela vai encontrar o maior desafeto da sua vida. Que, pro seu azar, é o melhor amigo do noivo da irmã dela. Adorei! Gente, amei, amei, amei. Não conhecia. A Bia Marinho é autora nacional. Fã de Taylor Swift. Do Rio Grande do Norte. Mora em Natal. Bia, adorei seu livro. Já quero ler. Vou pôr aqui na linha de próximas leituras. Vamos de editora intrínseca? O que, que a editora intrínseca me mandou? Será? Ah, gatinhos! Que fofo! Pô. Gente, que legal! Olha isso! Quem diria que o melhor remédio é capaz de ronronar? Olha. Tem tipo uma tagzinha aqui e a capa do livro é vou te receitar um gato. Que fofo! Vocês repararam como tá na moda isso? Eu tava muito na moda das é, livros de cura, né? Que são esses livros cozy, que são mais gostosinhos, mais assim, que parecem um abraço quentinho, que você vai lendo e se sentindo melhor conforme a leitura. E tá vendo muito, veio muito uma onda de livraria relacionada a esse gênero e agora tá vindo uma onda de gatinhos. Olha que fofo! Qual será que é a história aqui? É uma, olha só, é uma clínica misteriosa que oferece um tratamento exclusivo para aqueles que vão estar tá lá, gatos. Então os pacientes chegam, vão nessa clínica buscando ajuda e recomendam para eles um tempo com gatinhos e aí cada gatinho tem uma personalidade e tem um motivo para ser recomendado. Que legal, gente! Tem algumas ilustraçõeszinhas. Não, já amei, já quero ler também. Vai para lista de próxima leitura porque tem gato, tem bichinho fofo. Vamos? Ah, vamos pra onde? Não sei. Companhia das Letras, outro da Intrínseca, mais um da Editora Intrínseca o que, que será que veio? Esse aqui, meninas e meninos, tá rolando um bafafá. Dizem que esse aqui é um dos melhores livros do momento. Os Maridos, já ouviram falar? Simplesmente escrito aqui atrás: o livro mais divertido que li nos últimos tempos. Gente, que legal! Eu, eu vi tanta gente falando desse livro, mas eu não tinha. Pra... Ah! Eu quero, eu quero, eu quero ler, eu quero ler. Tá, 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 é muito bom, muito bom, vou ler. Ó, ao voltar tarde da despedida de solteiro da melhor amiga, Lauren é recebida pelo seu marido. Só que ela não tem marido. O homem é aquele que tá ali na casa dela falando que é o marido dela. E aí eles conversam e ele vai trocar uma lâmpada. Ele vai trocar uma lâmpada e desaparece. Aparece com um outro homem no lugar falando que aquele ali é o marido dela. E assim, constantemente, homens aparecendo falando que são os maridos dela. Então são várias realidades paralelas na qual ela é casada com homens diferentes. É uma vibe meio assim, tipo. Aí ah, eu quero, sabe? Tipo, é, é um livro diferente do que a gente tá lendo. É isso que eu tô precisando. Vai pra pilha das próximas leituras. Vocês querem que eu vou pra Companhia das Letras ou pra Record? Como que vocês vão me responder, né? Se vocês... Eu já gravei esse vídeo. Então vamos pra Companhia das Letras. O melhor da literatura e da poesia brasileira. Uma cartinha. Marcadores bonitos. Adesivos bonitos. Ah! Que lindo! Um caderno feito à mão. Escrito Viva Literatura Nacional, é isso? Não, é caderno Literatura Brasileira Viva. Que caderno lindo! Lápis, é escrito v Literatura Brasileira Viva. Gente, o que, que é isso aqui? Que ecobag chique! Menina! Ah, olha isso, olha isso aqui. Coisa boa! Ter sido bom, menina! Pai pra feira! Muito bom, muito bom, muito bom! E, gente, que fofo! O marcador tá escrito: Eu leio literatura brasileira. Nos adesivos veio assim: eu leio autoras brasileiras, eu leio poesia brasileira, eu leio literatura brasileira. Que legal! Eu acho que é um projeto, né, da Companhia das Letras, pra exaltar a ficção brasileira. E aí eles me mandaram um livro da Bruna Weber, que é um livro de. De poemas, veludo, chama Veludo Roll. Que capa bonita. A forma geométrica aqui tá muito bonita. A Bruna, Duque de Caxias, no Rio de Janeiro. Muito legal. Gostei da iniciativa da Companhia das Letras de exaltar a literatura nacional. Temos vários outros pacotinhos deles. Então vamos agora abrir vários pacotinhos do grupo Companhia das Letras. Eva, como o corpo feminino conduziu 200 milhões de anos de evolução feminina? E aí veio um marcador e veio um post Tal. Falando das partes do corpo e de algumas construções. Gente, olha isso! Mulheres, mar, eles marcaram o ouvido aqui, né? No corpo, e tá escrito: mulheres conseguem ouvir sons mais agudos do que a maioria dos homens. Cérebro. O cérebro humano feminino não é tão diferente do masculino do ponto de vista funcional. Olhos. Por causa dos cromossomos X, as mulheres têm mais chances de serem tetracromatas e enxergarem mais cores do que o normal, além de terem menor possibilidade de serem daltônicas. Útero é o músculo mais forte do corpo em termos de pressão constritiva. É porque faz a contração para apelir. joelhos. Os joelhos femininos sofrem mais pressão por serem mais juntos devido aos quadris mais largos que mudam o centro da gravidade do corpo. Pernas, mulheres são melhores em resistência e não em velocidade, o que impulsiona o bipedalismo da espécie humana. Enfim, tem algumas coisas relacionadas aqui ao corpo feminino. Eu não sei se o livro é uma ficção ou não. Deixa eu ver aqui. É, é um não ficção porque é uma cientista explica toda a ciência por trás do sexo feminino e oferece uma perspectiva revolucionária sobre a nossa própria história. Calou, gente! Grandão, né? grande, grande. Próximo! Ai que! Não, esse aqui eu não posso abrir com vocês. Esse aqui é spoiler. Spoiler, dá uma. Gente, eu tô muito ansiosa. Esse é spoiler, tá? Beijo. Aguardem próximos vídeos. <laughs> tá. Mais um da companhia das letras. Ai, petitiquinho! Ai, eu tô muito ansiosa para ler esse também. Coisa linda! Gente, eu tô assim, eu tô, eu tô muito numa vibe de exploradores. Eu li um livro Passa no Egito, que tem essa vibe de, ai, de você descobrir coisas, né? Porque são arqueólogos. E aí eu vi esse lançamento aqui da paralela e fiquei assim: Os Caçadores do Coração Perdido. Olha que capa belíssima! Essa capa é linda e tem uma frase aqui da Ellie Resewood falando uma história eletrizante e envolvente que vai levar os leitores para uma aventura arrebatadora. E tem uma arara. Assim, eles estão aonde? Deixa eu ver, calma. Ela é o Arqueóloga, ah, amei. E o sonho dela é liderar uma expedição na selva mexicana. Uhul. Ai tá, ela vai ter que se subordinar e trabalhar com o um insuportável, absurdamente sexy Ford Matthews. <laughs> Ai, gente, amei. amei. Amei, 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 entendeu? Tem traficantes de artefatos, autoridades mexicanas, mentiras do passado. Ai, também vou ler logo, logo. Essa capa tá muito linda. E é o tipo de livro que eu tô amando ler recentemente. Que tem romance, mas tem que de aventura, sabe? Editora Suma mandou Quem Vai Te Ouvir Gritar uma antologia de horror negro. Legal. Uma coletânea inovadora com histórias para pensar não apenas os terrores do sobrenatural, mas a realidade assombrosa das injustiças e da as desigualdades sociais. São quantos contos? Deixa eu ver aqui. São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 contos! Tem um conto da NK Jasmine. Não sei se eu falei o nome certo dela, mas eu adoro tudo que ela escreve. Que tudo! E os contos são bem curtinhos, pelo jeito. Já gostei. E veio junto a Mas assim, gente, eu não sou da vibe do horror, né? Eu sou medrosa, né? Eu tô até com medo de abrir o pôster que veio com o livro. Ah, não, tá de boa. <laughs> Ai, que legal! Eles fizeram um pôster, olha, com todos os personagens dos contos e os nomes aqui. Muito bonito. Eu vou ter medo de ler, entendeu? Então é aquilo. Vamos ao próximo. Ai, ah, eu fiquei curiosa para ler esse aqui. Todo mundo falando que esse livro. Gente, eu nunca li nada dessa autora, mas tenho curiosidade para ler. Esse aqui chama Prazos de Validade. Olha que bonito. Ele é bem fininho também, então parece ser um livro bem fácil de ler. E pelo que eu sei dessa história, é. É aquela coisa do... Se você soubesse quando o seu relacionamento terminar Mesmo assim você começaria ele Porque ó, a mocinha, toda vez que conhece um homem Ela recebe um papel, um pedaço de papel Com o nome dele e um número A duração exata do relacionamento que eles terão Já faz 20 anos que ela recebe esses misteriosos avisos Até que uma noite depois de um encontro às cegas Chega apenas um nome uh, Parece ser muito, muito bom Me lembrou um livro que eu gosto muito Que é um dos meus livros favoritos se eu esqueci o nome, gente. Tá acontecendo hoje, A minha memória tá péssima, mas vamos deixar a capa aqui para vocês, entendeu? Porque hoje a minha memória tá o que? Não tá das melhores, não. Mas que também tem essa premissa de prazos de validade. Mas aqui é que o mocinho ele, ele sonha com coisas ruins e muitas vezes ele sonha com o final dos seus relacionamentos. Muito bom, é com que gente? Começa o quê? Mas como que é? Não lembro, não lembro, não lembro, entendeu? A minha, minha cabeça hoje não tá das melhores. Chegou também tese sobre uma domesticação da Camila Souza. E aqui a gente tem um casal que vai adotar um garoto que traz consigo uma história trágica de soro positivo. Não conheceu o pai biológico e sua mãe, eu não posso falar essa palavra aqui, mas a mãe tirou a própria vida. E com esse enredo a história foca nessa família. Caramba, que sinopse não? Você já tinha ouvido falar dessa história aqui? Fiquei impactada lendo o comecinho da sinopse. Vamos lá, Milena. O que a Milena me mandou? Tem um monte de pontos de interrogação. Não sei o que a Milena me mandou, vamos descobrir aqui o que a Milena me mandou. Ah, que bonitinho. É a Milena Pain, e ela mandou a história dela para mim autografada. Olha que lindo, gente. Aqui a contracapa, um autógrafo super fofo, e a capa. Com qual deles eu fico? Ela falou que que é um romance adolescente. Na verdade é uma vibe meio new adult, porque a protagonista tem 19 anos. E aí a Cristal não se vê apaixonada por um, mas por seis garotos, e vai ter que escolher com qual ela fica. <laughs> Que tudo! Amei, amei! A cartinha é muito fofa. Milena, obrigada pelo carinho por ter me enviado o seu livro. Fico muito feliz com tanto, com tanto amor que você colocou aqui. Obrigada e parabéns pelo livro, viu? A capa é linda! Caixinha, que provavelmente é da Astral Cultural. Irmãs Blue! Gente, eu coloquei na minha cabeça que eu preciso ler alguma coisa dessa autora aqui, que senão eu vou ser a única pessoa a não ler. As Irmãs Blue. Vem junto. Pini, marcador, um imã. De geladeira e vários postais. Ó, Paris, Londres, Nova York e Califórnia. Esse será Los Angeles. Vários postais. Deve ter viagem no livro. Eu vi uma produtora de conteúdo que eu gosto muito de acompanhar falando que as irmãs Blue, que o Blue aqui do título, tem tanto uma relação com o sobrenome delas, mas também porque azul é uma cor associada à tristeza. E aqui a gente tem toda uma relação sobre tristeza, sobre ansiedade, sobre depressão. E pelo que eu vi, a trama vai trazer isso a partir das figuras dessas irmãs que são as protagonistas da história. Tô muito curiosa para ler alguma coisa dessa autora, gente. Então vai para a lista de próximas leituras. Teve outro pacotinho, outro pacotinho da astral cultural, que veio com Beleza Perversa, de uma série que hot é uma romantasia com deuses gregos. Eu li o primeiro e quero ler os próximos. São aqueles romances Hot bem. Sabe? Bem, bem cheio de químicas e personagens turrões, assim, muito cão e gato. Aqui tem o um mapa dos deuses do Olimpo. E esse aqui é a recontagem de quem? Aquiles? Aquiles e quem? Com quem Aquiles fica? Com Helena? É isso? Aquiles e Helena. Uma moderna releitura de Helena de Troia! Aquiles e Patroclo. Gente, eu conheço tão pouco da mitologia grega, mas amei, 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 amei. Mais uma caixa da maravilhosa editora Harlequin. Falando em editora Harlequin, vocês estão sabendo que Amor às Causas Perdidas entrou no Kingdom Unlimited, né? Vocês estão sabendo, né? Se vocês não estão sabendo, agora vocês estão sabendo. Vocês tratam de baixar Amor às Causas Perdidas no seu Kingdom Unlimited, beleza? Agora vamos pra caixinha. Uh! Gente! Bom, gente, eles me mandaram. Estrela da Sorte, que é o terceiro livro da série Presságios do Amor. Eu gosto muito dessa série aqui. Eu tava muito ansiosa para ver essas personagens que aparecem nos outros livros se envolvendo. E aqui, gente, eu não sei muito da história, Para ser sincera. Eu só sei que eu quero ler, Que a capa é muito fofa. Os romances clichês dessa autora que são apaixonantes. E o outro livro que veio foi Ontem à Noite. Eu tô vendo muita gente falar que esse romance é incrível. Ele é um romance mais maduro aqui, então ele tem uma construção, foca muito mais nos personagens do que no romance. Em si. Dizem que é uma história bem emocionante também. E que fala sobre os Isis da vida. E tudo isso porque ele fala muito sobre o luto. Afinal, são personagens que tem. São personagens que são melhores amigos desde sempre. Mas nunca deram um passo além, apesar de pensarem sobre isso, né? O Isis se eles fossem mais do que melhores amigos. E aí, de repente, tem um acidente, uma noite trágica e uma chance mágica de mudar a história. Parece ser muito bom. Todo mundo que leu chorou. Eu estou ansiosa. E juntos, de mandaram a colcha de despedidas. ao Tamanico! Olha o Tamanico! É um conto, na verdade, da Susan Wynne, que é uma das minhas autoras favoritas. E eles lançaram um pequenininho assim, eu não sei ainda como tá sendo comercializado. Eu vi que ele tá num kit com todos os livros da autora sendo vendido no site da editora Harlequin, mas eu não sei se eles vão vender essa edição aqui. Que é uma edição bem pequenininha, bem simples, tá vendo? Não sei se eles vão vender na Amazon, se realmente vai ser só no site deles. Mas, enfim, é um livro que vai acompanhar uma mãe e uma filha. A filha tá indo pra faculdade, então tá mudando, né, pro dormitório da faculdade. Essa viagem que elas fazem até lá, essa mãe vai costurar uma colcha pra filha e com um retalho de pedaços de roupas importantes para a história da filha. Tipo, um pedacinho de uma roupa do batizado, um pedacinho da festinha de aniversário. E aí, então tem essa coisa das memórias dessa mãe. Então, assim, sou mãe, né? Vou chorar um monte! Amei, amei. E é bem pititiquinho. Então, ó, rapidinho a gente tá o quê? Lendo. Agora vamos lá. Temos vários livros aqui do grupo Editorial Record. Ah! Gente, eu não tava preparada para isso aqui não. Olha que beleza isso aqui. Ah, corte de gelo e Estrelas é fofinho! Então vamos de morder e a lateral é brilhado, é azul, mas é brilhosa de azul. Ah! Olha que beautiful dentro. Gente, essas edições de luxo são para acabar com o leitor, né? E olha aqui, não sei se vocês conseguem ver que é brilhante esse azul aqui. Meu Deus, coisa linda. Que coisa linda de edição. Muito bonito. Meu Deus, que até impactada. Que edição bonita. Eu tô derrubando tudo, agora eu derrubei a tesoura. Pelo menos derrubei a tesoura fechada, porque ela caiu em cima do meu pé. Já pensou? Youtuber. Ah! Ai, quebrei a unha. Meu, mas, gente, é o que tá acontecendo? Mente aberta. E se a pessoa certa não for a única pessoa? Uma abordagem divertida e caótica sobre amor e monogamia. É um romance contemporâneo. Ah, que legal. São duas protagonistas femininas com realidades diferentes. Então, uma delas vive um namoro fechado, um relacionamento fechado, e aí, no dia que ela acha que vai ser pedido em casamento, o namorado dela pede para eles abrirem a relação. E ela não sabe lidar com isso. E já o outro lado dessa história, a gente tem uma personagem que sempre viveu relacionamentos abertos, tá muito feliz assim e aí de repente o namorado pede para que eles fechem a relação. E aí as duas vão se encontrar no banheiro nesse jantar e vão resolver jantar juntas e trocar experiências. Que legal! Então assim são duas perspectivas diferentes de tipos diferentes de relacionamento. Gostei! Não imaginava que ia para esse caminho. Vocês já leram, deixa nos comentários, comenta para eu saber o que eu leio primeiro. Ai que capa linda! Antes de te ver. Se você se apaixonasse por alguém que nunca viu antes, igual a gente se apaixona por personagens literários, o que, que vai acontecer antes de te ver é um romance emocionante sobre dois pacientes que se aproximam enquanto se recuperam da mesma enfermaria. Ah, eles estão numa. Gente, eles vão sofrer acidentes terríveis, dividem a mesma enfermaria, nunca vão se ver, mas vão conversar e vão viver ali aquele momento intenso e vão ver algo surgindo entre eles. Só espero que eles sobrevivam no final, né? Pelo amor de Deus. Perfeito para fãs de como eu era antes de você. Você. Isso aqui já me deixou preocupada. O que isso aqui tá querendo dizer? Né? Porque, aí, de um lado tá falando o livro mais divertido, no outro tá falando perfeito pros fãs de como eu era antes de você, me deixou preocupada. Me deixou preocupada. Vamos lá. Que caixa linda. Vamos dizer uma coisa dessa. Eu não sei que é ed de editora pensamento. As cores de Chile. Ele é organização em pessoa. Ela é defin definição de caos. Mas juntos formam um equilíbrio perfeito. Dois adolescentes neurodivergentes. Totalmente diferentes entre si. São forçados a passar o verão juntos. História de amor no verão. Uhul. Gente. Veio algo que deveria ser um algodão doce. Mas a gente... ele foi aqui, né? Vocês sabem. Virou puro açúcar, ele tá durinho. E junto o livro. E a capa desse livro é muito bonita. Olha que bonito, gente. Ó, que bonitinho que vem, embalado. Nossa, que fofo. Todas as cores de Chile. Ó, que lindo, muito bonito. Muito elogiado. É um livro jovem que vai trazer aqui esses dois personagens que são obrigados a passar o verão juntos. E aqui veio tipo uma cartelinha de cores, tá vendo? Por quê? Deve ter alguma coisa com a história. Aí gostei, muito bonito, gente. Como a gente é influenciado, né? O livro é tão bonito que eu quero ler ele mesmo assim. Eu não leia muito romance jovem ultimamente. Achei ele bonito o suficiente e eu gosto de história de amor de verão. Tenho um fraco por história de amor de verão. Ai, eu vou, eu vou eu <laughs> NOOOOO Ela, ama essa série, essas duas séries, eu não acredito. Esses livros precisam fazer mais sucesso no Brasil porque eles são maravilhosos. Se você for numa livraria, eu te desafio. Vai na parte infantil e pede para ler os livros dessa série aqui, da é série das comidinhas. Tem o, o feijão maneiro, o ovo bonzinho, a uva azeda, que é maravilhoso, mas do ovo bonzinho é ainda é a minha, o meu favorito. E agora chegou a sementinha do mal. Eu quero muito ler com a Julia. Olha isso. Fala sobre temas muito importantes, gente. Tem essenciais para você conversar com uma criança, sabe? Ai, tô ansiosa. Ela tem pavio curto, não se comporta nada bem e é uma baita pessimista. Ela fura a fila, chega atrasada de propósito e nunca ouve ninguém. Só que um dia, essa astuta sementinha percebe que talvez não valha tanto a pena assim ser normal. Será? quero muito ler que tudo. E o outro é do Gato Pet, que tem série até. Fizeram uma série inspirada no, nesse gato, e é muito legal porque ele é super, ele fala sobre otimismo, sobre aparência, sobre coisas que você precisa falar com as crianças, assim, sabe, de uma maneira bem lúdica. O outro que a gente leu, ele tem um óculos e que todo mundo que usa esse óculos para de ficar mal-humorado. Aí ele começa a ver a vida como a vida é legal. E esse aqui eu não sei sobre o que que é. Mas tem vários cupcakes. É, ó. O gato pet e os bolinhos desaparecidos. Ah, já quero ler. Amei, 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 amei. Ah! Gente! Eu não... Eu tô em choque. Eu não tava preparada para isso. Eu estou em choque. Os humilhados foram exaltados. Gente, que livro lindo! A Ascensão do Dragão. Vocês já estão assistindo, gente? Eu não tô assistindo, tá bom? Não tô assistindo Casa do Dragão. Por quê? Ah! Gente, que lindo! Porque eu não tava tendo tempo, mas vou assistir. Tô muito ansiosa, eu tô até fugindo de spoilers. Olha que lindo. Ele é ilustrado. Uma história ilustrada da dinastia Targaryen. A jornada da única família de senhores de dragões que sobreviveu à destruição. Gente! Salva de palmas. Olha, gente, esse recebidos aqui foi o quê? Os humilhados foram exaltados. Júlia, rainha entendeu? Eu recebi um monte de livro bom. Eu recebi um monte de edição belíssima de livro e recebi vários romances que quero ler agora mesmo. E docinhos também que já comi. É isso. Muitas coisas lindas. estou apaixonada e agora estou aqui. Qual será a minha próxima leitura? Ah, na verdade eu não vou, não vou soltar essa, tá? Porque eu já sei. Minha próxima leitura está nesse pacotinho. E estou muito ansiosa para ler. E é isso, pessoal. É isso. Entendeu, amores da minha vida? Espero que vocês tenham gostado. Tenho se divertido assistindo esse vídeo e eu tô aqui já falando com vocês, pegando correção os próximos que eu vou ler. O dos Mari. Marido do gato do coração perdido. Esse petitiquinho aqui. Por enquanto, são esses. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Um super abraço para os apoiadores do Catarse que estão sempre aqui assistindo os vídeos, apoiando o meu trabalho, se inscrevendo, apoiando o Catarse, que tá aqui no link dessa descrição. Vocês são maravilhosos. Logo a gente se encontra no nosso encontro exclusivo que vai rolar durante a Bienal. E você que assistiu esse vídeo até o final, obrigada, tá? Obrigada por estar aqui mesmo no meio do caos. Fica de olho, se inscreve no canal, porque todas semana a gente tem pelo menos dois vídeos novos por aqui. Logo eu volto, beleza? Ó, um super beijo e até mais. Tchau! E quando eu voltar, vou estar de cenário novo. Então fica de olho. Aguardem, aguardem.